A galera, as pombas se alimentando aí à beira do asfalto. O anu. Bem perto de mim aqui, ó. Comendo sementinha, soja, milho, que cai das carretas, né? Chegam uns bocados. Ó, anu, as pombas lá. Mais um vídeo aí pro canal, ó. A natureza interagindo com o ser humano, vivendo em harmonia, ó. Aqui na avenida aqui, e as pombas se alimentando. Quem gosta, curte, compartilha, segue o canal para ver mais vídeos simples como este.